Olá amigos, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do Limão, Eletrônica Vintage, conserto de equipamentos vintage. Bom, temos aqui uma TV agora SEMP Lumina Line. O modelo dessa TV aqui eu tenho marcado no papelzinho aqui. É uma SEMP TV 1491. É o mesmo chassi de uma SEMP, de uma Toshiba que eu dei manutenção dias atrás, um vídeo que vocês devem ter aí, tá? Se não tem, assista também o defeito. Mas eu acredito que seja o mesmo chassi. Quem compra uma TV SEMP, está comprando uma SEMP Toshiba. E na época eles colocavam esse tipo de coisa aí, tá? Eles faziam assim, colocavam uma série com SEMP, outra série com Toshiba, outra série eles colocavam SEMP Toshiba, mas é a mesma TV. SEMP e Toshiba são exatamente a mesma TV. Essa aqui eu acredito que seja mais nova do que essa Toshiba que eu arrumei esses dias atrás aí, mostrei o vídeo para vocês, tá? E pelo modelo, né? 1491, a outra era, se eu não me engano, 1475. Então essa deve ser um pouco mais nova. Também não funciona. Já vim aqui do meu amigo que tem uma coleção de TV. Vou ligar aqui na tomada para ver com vocês, né? Tá aqui, vamos ver. Morta. Completamente morta. Mesmo sintoma que a Toshiba deu, né? Mas não significa que seja o mesmo defeito. Essa TV já veio toda aberta, ela tá... Deixa eu desligar a tomada aqui para não ter nenhum problema. Ela já veio toda aberta, sem as tampas. Deixa eu tentar virar para vocês aqui, dar uma olhadinha. Um amigo meu perguntou esses dias, né? Limão, geralmente o pessoal testa a televisão com lâmpada em série, você é maluco? Aí o modelo dela tá aqui, ó. 1490, não dá para ver direito, mas é 1491 o modelo dela. Não sou doido não. Essa minha régua que está aqui, ela é ligada numa outra régua ali atrás que tem fusível para proteção, para que não haja nenhum tipo de problema quando a gente liga qualquer aparelho. Mas eu vou ser bem sincero, eu acabei deixando de lado ligar a lâmpada em série para arrumar a televisão pelo consumo, né? Quando você liga uma lâmpada em série e a TV está em curto, você vai ter que tirar da lâmpada em série e procurar o curto primeiro para depois ligar novamente. E quase sempre a potência da lâmpada que você coloca, você tem que estar sempre alternando. Se você coloca uma lâmpada mais forte, cai a potência, acaba interferindo até no defeito que você vai procurar dentro da televisão. Então eu decidi de uma vez por todas não utilizar mais lâmpada em série e usar uma régua só com fusível, que se tiver um curto bravo dentro de qualquer equipamento, morre ali no fusível e aí eu já vou procurar o defeito. Como eu disse também, eu gosto de pegar a TV assim, que não funciona. Por quê? Bom, explico também. Gosto de pegar que não funciona porque você começa a colocar a eletrônica em prática a partir daqui, ó. A partir do cabo. Esse cabo, por sinal, ó, original da Toshiba, também uma TV bem bonitinha. Você começa a examinar desde o cabo até fonte e assim vai, né? Você vai andando dentro da televisão. E aí você consegue conhecer melhor o equipamento. Eu até indico para as pessoas que estão começando fazerem isso. Porque quando você pega um defeito específico na vertical, na horizontal, você tem uma área de trabalho. Você vai trabalhar na vertical, na horizontal, no oscilador ou qualquer coisa parecida. Agora, quando ela não funciona, você começa do zero. Começa no cabo, vai ver fusível, vai ver trafo, vai ver fonte, vai conferir tudo, tá? É só uma dica que eu dou. Eu tô abrindo aqui, agora ela veio sem parafuso já, tá? Essa aqui eu vou ter que arrumar uns parafusos. Mas já ligamos, ela não funciona. Cheirinho dentro, tá? Não tem cheiro no telefone, né? Mas posso garantir que tá um cheirinho de queimado. Não tá tão suja assim, né? Essa não tá tão suja. Vamos ver se o chassi é igual àquela Toshiba que eu disse. É exatamente o mesmo chassi. Vai alterar algum componente, uma coisa ou outra. Bom, amigos, essa TV também data de 2004, julho de 2004, essa aqui. Um pouquinho mais nova do que aquela outra Toshiba que nós arrumamos.
Ó, já posso constatar visualmente que tem um capacitor aqui abertaço, estourado. Tem um resistor aqui também que está queimado. Enfim, vamos fazer a limpeza então. Daí eu limpeza, olhar a placa, ver se não tem ponta de solda fria para a gente corrigir primeiro. E daí sim vamos à busca do defeito, né? Trocar esse capacitor e ver se tem alguma coisa ou outra aí aparente. Olha só o serviço que o cidadão fez aqui, ó. Meu Deus. Uma coisa, ele trocou o transistor da horizontal e sequer colocou no lugar certo. Soldou por cima do antigo terminal. Acontece, né? Ao mesmo tempo que ele levaria para fazer um serviço bem feito, fez um servicinho mal feito. Vamos corrigir isso também, tá? Se você está gostando, dê o seu like, dê o seu positivo, dê o seu ok, dê um alôzinho pra gente. E daqui a pouquinho eu volto com a limpeza pronta já. E de repente, sei lá, ver o que acontece aí com essa televisão aí, pra gente procurar o defeito juntos, ok? Então até já. Bem, meus amigos, de volta com essa televisão aqui da SEMP, modelo TV 1491. Já feito uma pincelada boa, geral nela, uma ressoldagem de placa. E antes de perder tempo explicando a vocês o que pode ser, o que não pode ser, então eu já fui pelo instinto e pela experiência já de alguns anos aí, há mais de 35 anos aproximadamente em eletrônica, já me levaram até o defeito dessa televisão. Como eu suspeitava, o defeito estava aqui, na saída horizontal da televisão. O que eu não contava é que o estrago que foi feito nessa TV aqui na saída horizontal foi enorme, foi muito grande. Não faço a mínima ideia de que o outro técnico que tentou mexer nela fez. Para vocês terem uma ideia, olha só como estava o circuito aqui embaixo. Isso aqui estava todo destruído. Eu tive que raspar, limpar, fazer aqui até um jumper, porque estava faltando parte aqui do circuito impresso. Enfim, foi uma coisa de louco, rapaz. Deu trabalho pra caramba achar todos os defeitos. Mas enfim, achei, ela já está funcionando. Já vou ligar para vocês darem uma olhadinha aí, tá? E vou mostrar o que é que aconteceu. Bom, como eu disse, o transistor que estava queimado, transistor da saída horizontal, o Q404, que deveria ser um BU 808DF, mas na realidade o cidadão estava usando aqui um transistor, meu amigo, nada a ver com a parada. Estava usando aqui um D5038. Esse transistor é um transistor comum, NPN comum. Ele não possui diodo, não possui resistor dentro nem nada. E o transistor original que vai nessa televisão é um BU808 que tem dentro dele diodo. Esse não tem. O que me leva a crer que o cara tentou fazer aqui uma modificação de transistor e não foi bem sucedido. Não deve ter visto qual era o transistor original que era da televisão, ou não deve ter encontrado, tentou adaptar alguma coisa, acabou desistindo, porque ele fuçou bastante na placa. A placa estava bem fuçada mesmo, bem fuçada. Aí eu olhando o esquema, já conhecia também esse modelo de televisão, porque essa é uma SEMP, mas a Toshiba é igual. SEMP Toshiba é a mesma linha de televisão. E sei que nessa saída da horizontal aqui usa um BU808DF. Então, como todo mundo já sabe, esse transistor BU808DF é um transistor caro, muito caro, realmente caro. Para você ter uma ideia, é um transistor que eu coloquei substituto, que eu vou falar o número para vocês aqui, eu paguei R$10. Vezes 5, ou um pouquinho mais até, o BU808. E você ainda corre o risco de queimar ele se não fizer a coisa certa, tá? Você pode colocar o original, tá? Mas antes de colocar o original, você tem que seguir alguns passos aqui para que o transistor original BU808DF não vá queimar. E geralmente ele acaba queimando, né? Se você não proceder da maneira correta. Esse aqui é o Q404. Então, esse transistor que o cara colocou aqui, meu amigo, não tem nada a ver com o circuito. Ele simplesmente colocou aqui, está totalmente aberto, básico, eletrônico, ia abrir mesmo. Ele não contém diodo, resistor, nada. Quer dizer, esse transistor jamais seria colocado aqui nessa televisão, a não ser que você fizesse umas modificações nele.
colocar diodo dentro dele, ver o valor resistivo que tem de emissor para base, enfim, fazer aqui, baixar, na verdade, o datashift do BU 808DF, que você encontra facilmente na internet, você baixa, escreve lá BU 808DF datashift. Aí ele vai te mostrar todo o transistor e todas as medições que o transistor tem que ter, o valor de resistência, valor do diodo, enfim, amperagem, voltagem, tudo que você pode estar usando para colocar um outro transistor substituto no lugar. Mas não simplesmente colocar isso daqui, que não vai funcionar. Geralmente, quando esse transistor queima, eu fiz a troca dele. Eu coloquei um BU, deixa eu ver se eu coloquei... nesse aqui foi o 2508. É um dos que eu mais uso, o 2508, funciona muito bem. Para isso você vai ter que fazer uma modificação aqui. Quando você coloca o BU 2508, é necessário que você coloque também um diodinho. Aqui, deixa eu ver, tá chapando, né? Um diodo comum de fonte, pode ser um 4001, 4002, 4007. Eu coloco 4007 que é um pouquinho mais resistente. Entre emissor e coletor. Anodo vai no coletor, o catodo vai no emissor. E você tem que acrescentar também um diodinho, um N4148, também um diodo comum de fácil acesso. Você vai colocar aqui em cima desse capacitor aqui embaixo. Eu vou pegar um... Está chapando, estou tentando mostrar para vocês aqui, mas está chapando muito. É o C419. C419, tá? Você vai colocar um diodo aqui. Anodo você coloca no negativo, o catodo você coloca no positivo. Aí a sua modificação para o transistor vai funcionar muito bem. E também você vai ter que colocar um dissipadorzinho de calor para garantir um funcionamento mais adequado ao seu televisor, tá? E olha só, pancada de coisa pifada. Cada vez que você trocar também o transistor, é necessário, você nem ter, esse aqui nem precisa mostrar, né? Ó, totalmente estufado, estourado, e também estava errado. O cara tinha colocado aqui um capacitor de 100 por 50 volts. Funciona, mas na realidade é um capacitor de 47 por 50 volts. Esse C419 aqui. Então, meu amigo, esse aqui você nem perde tempo testando, nem que você visualmente esteja vendo ele. Parece que ele está bom, mas não, ele não está. Quando pifa a saída horizontal, geralmente ele é o causador do problema. Então você nem perde tempo, você já pega e troca. Eu já troquei porque ele estava evidente. Uma porque o transistor estava errado, possivelmente ele estourou mais pela queima do transistor, porque estava totalmente errado o transistor. É um de 47 por 50, o C419. E é necessário que você troque também o capacitor de largura. Está aqui. É um 5N1. Esse aqui, se eu não me engano, no circuito, ele vai ser o C440. Ele fica aqui nessa região, ó. É isso mesmo, C440, ó. É o de largura. É outro que também você não perde nem muito tempo testando. Compre, porque isso aqui é muito barato. Isso aqui não custa nem R$1, um capacitor desse. Esse aqui também não custa nem R$1. Então é um investimento que vai valer a pena e você não vai ter problema com a sua televisão. Geralmente, o capacitor 440 ou 419, é quem causam a queima desse transistor aqui. Também encontrei mais 3 resistores. Esse aqui está alterado. Esses dois aqui também estão alterados. E um capacitor de saia curta. Ó. Esse aqui até tá bom, não tá ruim, mas já está com a sua saia curta, já sofreu aquecimento. Possivelmente ele vai dar um problema no futuro. E já que você está com a televisão aberta, meu amigo, aproveita e troca. Não é um capacitor caro também. Esse aqui eu não me lembro o valor dele, é 220 por 160 volts, tá? Eu também não me lembro a posição que ele vai no circuito, mas é aqui na fonte, tá? Você bater o olho e você já vai ver. Bom, se o teu tiver com problema, no meu caso aqui ele estava, tive que trocar. Troquei também aqui mais 2 resistores, o R412, o R416 e não me lembro qual, o R415. Um de 47, um de 470 e um de 22, que é esse grandão aqui. Após efetuar essa troca de equipamentos, tá?
a TV voltou a funcionar. Já está ligada, agora não, né? Mas já ficou ligada aqui durante um bom tempo na bancada, já umas 2 horas aproximadamente. Eu espero que ela não me desaponte agora. Eu vou ligar na frente de vocês. Não, não desapontou. Ela funcionou. E está funcionando perfeitamente bem. Vamos ver se está com sinal analógico, sinal digital. Tá aqui. A fase vermelha vai das 9 da noite até as 5 Perfeito. horas da manhã. Agora é fazer uma limpeza aqui na caixa interna nela, uma aspirada. Eu sempre faço isso, né? Uma limpeza externa, dá algum ajuste de brilho, de contraste, de foco, também de screen, se for necessário. Eu acho que não, mas se for necessário fazer esses ajustes aí, e aí um abraço, entregar para o proprietário. A imagem dela está muito boa, está excelente, bom som, qualidade muito boa. Acredito que não devo fazer mais nada não, somente a limpeza. E ainda vou deixar por de teste aqui. Eu também recomendo fazer isso, cara. Deixa em teste a TV mais um dia, né? Pede para o teu cliente ter um pouquinho mais de paciência, já que a TV já está funcionando. Agora é uma questãozinha de tempo, você entrega para ele, para você garantir o serviço. Tá legal? Eu volto então daqui a pouquinho com a TV limpa, fechada e para se despedir de vocês aí. Até já. Tá então, meus amigos. Mais uma missão cumprida. Essa TV então sempre 14,91. Aí agora sim, né, com sua imagem perfeitamente funcionando, perfeitamente bem, toda ajustada, brilho, contraste. Se você estiver vendo alguns tracinhos assim na tela, é pela frequência do celular, tá? Conforme eu me afasto, vai diminuindo um pouco aí. Eu acho que dá para vocês acompanharem, né? Mas ó, agora a TV foi limpa, totalmente limpa. Já está em teste aqui há mais de 1 hora também e vai permanecer em teste aqui durante todo o dia, quem sabe até a noite. Amanhã cedo então faremos aí a entrega para o cliente e serviço executados. Ok? Se você gostou do vídeo, gostou do concerto, dê o seu like, dê o seu positivo. Se inscreva no canal, participe, faça comentários, enfim, fique à vontade. Em breve eu estou voltando com mais vídeos de concertos aqui no canal do Limão. Obrigado para quem me acompanhou até aqui, um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.